Se você sempre quis saber de perto como acontece uma grande obra, um grande empreendimento de steel frame, fica aqui comigo que você vai acompanhar passo a passo, dia a dia, a construção de uma indústria, de uma fábrica que vai estar aqui, ó, sendo construída nesse terreno. E toda essa indústria, toda essa fábrica, ela vai ser executada nada mais, nada menos do que em steel frame. Então você vai ver como é que a gente faz uma indústria só com perfis de steel frame. E se você acha que não era possível, ah, meu amigo, essa é uma solução incrível de ser feita financeiramente, muito viável, muito prática, muito rápida. E a gente está começando aqui nesse momento, o quê? Preparando o terreno. Próximos vídeos vocês vão ver outras etapas de fundação, estruturação, instalações, infraestrutura, tudo, passo a passo. Então se você ainda não me segue, não acompanha, se inscreve, dá aquela joinha, ativa o sininho, porque lá vem playlist, lá vem sequência de vídeo e cada vídeo vai ter uma novidade diferente. Então vamos lá, deixa eu começar explicando. Aqui a gente tem um terreno gigante, tá certo? São 7.500 metros quadrados, ok? E a gente vai ter um galpão de 6.000 metros quadrados construído. Esse galpão, né, na verdade, não vai ser um único galpão, vão ser vários galpões que a gente vai construindo a pouco, tá? Vão ser galpões com 7 metros de pé direito livre. Tcharam! Vamos usar soluções de viga caixa, você vai ver a solução de viga caixa. Em seguida, né, a gente vai ter pilares. A cada 5 ou 6 metros, o pessoal de cálculo estrutural da Steel F Design, que está fazendo esse projeto, ainda não passou certinho o projeto executivo, mas acho que vai ser 5 ou 6 metros de vão livre entre pilares. Então a gente vai ter 20 por 5 de vão livre. E vão ser vários galpões seguindo nessa modulação. Galpões nesse sentido de comprido, né? Eles vão ter em média 60 por 20. Então 60 metros de comprimento, 20 metros de vão livre. E vamos fazer vários galpões turururu ao longo disso tudo. E o que que acontece? Para a gente conseguir fazer esses galpões, a gente tem que preparar o terreno. Mesmo quando a gente tem galpão, eu vou ser bem sincera, o melhor tipo de solução é o radier. E isso a gente já fez aqui. A gente preparou o terreno, a gente está numa etapa, ó, de aterramento, compactação, terraplanagem e taca-lhe barro nesse lugar, viu? Para em seguida soltar um radiezão, chuta a espessura, 15 centímetros. Ah, é, 15 centímetros. Então essa galera que fica fazendo radier de 20, 30, 40, meu amigo, procure um calculista que te traga 20 centímetros, de 15 centímetros de espessura para uma indústria que vai rodar máquinas pesadas, toneladas. Isso aí. E o que que acontece que eu quero mostrar para você? Para você conseguir também fazer um bom radier, é necessário que você prepare muito bem o terreno. E nesse caso, quando a gente fez o estudo de viabilidade financeira da obra, a gente viu que era melhor a gente fazer o aterramento, a compactação, a terraplanagem, do que se a gente começasse a fazer o quê? Fundações profundas ou tivesse que elevar o galpão, né? Tendo aquele subsolo embaixo. Então, essa parte de estudo de viabilidade financeira é muito importante antes de você começar uma obra. Por isso que a gente precisa ter topografia, sondagem, a gente precisa ter um projeto de arquitetura básica, a gente precisa ter exatamente isso para quê? Para a gente bater o martelo e a gente decidir as nossas soluções construtivas. E foi exatamente isso que a gente fez aqui. Depois de todo o estudo, a gente viu, é melhor eu gastar um dinheirinho de terra do que eu gastar dinheiro com concreto e ferragem. E eu vou mostrar o que que a gente está fazendo, tá? A rua é ali fora, né? Vou pegar um pedaço aqui da rua para você. Vamos lá dar uma olhada. A rua é aqui fora, dá para ver que está num nível mais baixo, né? Inclusive a gente botou até uns cascalhos aqui na rua para ajudar a passar o caminhão. Check, dica para você, coloque isso nos seus custos indiretos. Porque várias pessoas não colocam e saem perdendo dinheiro nessa bobeira. Pois é, mas precisa, viu? Porque é muito pesado e muita coisa que passa. Então o que acontece? A rua fica um nível aqui um pouco mais baixo. E o cliente optou por subir a fábrica, a indústria, 1,5 metros do nível da rua, para não ter risco de enchente. Porque aqui é uma zona industrial, vocês estão vendo que tem muito mato? Zona industrial é normalmente assim, ó, mato, fábrica, mato, fábrica, mato, fábrica. É, e quem não sobe o nível, o que acontece quando chove?
alaga. Aqui eles ainda não têm sistema de drenagem suficiente para isso. Então, ele optou por subir 1,5 metro do nível da rua e para, em seguida, depois, a gente começar a construção do nosso radier. Então, o que a gente fez? Vou virar a câmera. A gente cavou umas sapatinhas, assim, foram coisas pequenas. Em alguns lugares, a gente só cravou mesmo e fez uma estaca, tá? E a gente fez uma viga, tá? Baldrame corrida, que ó, já tá enterrada, tá? A gente fez uma viga baldrame corrida, conectando todos os pilares. Ah, mas lá pra frente a gente tem. Vem cá que eu vou mostrar pra você. Aqui, ó, a gente crava uns pilares, tá vendo? Nesse caso, a gente teve que cravar 1 metro pra baixo daqui, tá vendo? E aí a gente bota uma viga por debaixo, conectando. Então, aqui de baixo, eu tenho uma viga metálica, um pouco parecida com essa, conectando esses pilares, tá? E a partir daqui, a gente sobe o muro. E como é que é esse muro, né? A gente faz o muro com bloco de concreto mesmo, só que a gente preenche esse muro. Olha só aqui, ó. A gente preenche dele e a gente coloca alguns vergalhões furando. Por quê? Né? Porque, ó, aqui tem um vergalhão. Ó. Que ajuda no peso do quê? Da pressão da terra para jogar o muro para frente. E um detalhe importante, em todas as fiadas a gente usa aquela tela de alvenaria, vocês já viram? Então a gente usa a tela de alvenaria para ajudar a segurar essa pressão daqui. Agora, tudo isso foi calculado, tá gente? Teve um dimensionamento, teve um cálculo estrutural, isso aqui não é chute, importante. Logo em seguida, o que a gente fez? A gente fez uma outra viga intermediária, por quê? Esse aqui é o nosso gabarito, o nosso aterro ele vem até aqui. Então a gente tem uma viga aqui superior também, onde que o nosso aterro vai bater aqui. E a partir desse aterro, né, dessa viga, a gente tem um muro de 3 metros, que é o que a gente está subindo aqui, né? Então o que a gente vai ter? Internamente, a gente vai ter um muro de 3 metros, e pelo lado de fora, a gente vai ter um muro de 4 metros e meio. Só que você vai falar, pô, Helena, 4 metros e meio? Tudo isso? Não, tem um detalhe que a gente vai fazer aqui por fora, que eu vou te ensinar. Então, ó, se você olhar aqui, tá vendo? Vai ser a parte que ficaria aberta, né? Aparecendo, né? Só que da nossa viga de concreto, né? Da viga de concreto pro chão, a gente vai puxar aqui, ó, um 45 graus de preenchimento de terra até mais ou menos a linha da rua, tá certo? Por que a gente vai fazer isso? Para ajudar a equalizar a pressão da terra desse lado com a pressão da terra desse lado. E aí não sobrecarrega tanto o muro, né? A gente bota as duas pressões da terra meio que se negativando. Não sei se você já tinha visto essa solução, mas fica bem bacana, inclusive, depois, para não ter água batendo direto no muro. E aí, como é que eu seguro essa terra aqui, né, quando chove, para ela não escorrer? A gente tem que botar grama, grama amendoim, a gente tem que botar algum tipo de vegetação para segurar essa terra aqui. No futuro, até plantar mais árvores, que isso vai segurar toda a terra aqui, e inclusive vai ajudar a pressão. Então, a gente está nessa primeira etapa da obra, fazendo exatamente esse serviço. Olha que sol lindo, gente! Então, ó, aqui a gente consegue ver com clareza, tá vendo? Ó, aqui embaixo a gente tinha viga, essa aqui é a alvenaria preenchida, né, com as ferragens passando por dentro, e aqui a gente tinha outra viga. E aí daqui pra cima é o nosso muro que vai ficar aparente dentro da fábrica e do lado de fora pra rua. Esse pedaço aqui e a viga vão ficar enterrados, tanto dentro quanto fora, sendo que aqui vai ser tudo nivelado e fora vai ser como? Acho que é ele 45 graus. Quando ficar pronto, eu mostro pra vocês. Inclusive com paisagismo e iluminação. Gente, por que eu tô tão empolgada com essa obra? Porque essa é uma obra que a gente tá fazendo do início ao fim. Turnkey, né? Obra completa. Se você não sabe o que é obra turnkey, é isso. Que você entrega ela chave na mão. E esse contrato a gente pegou chave na mão. Pegamos, sim, vai ser a obra completa. Né? Então a gente tá preparando aqui. Agora, dica. Para eu conseguir fazer esse radier que tem só 15 centímetros nesse terreno, a gente está aterrando, compactando, aterrando, compactando. Passa patrol, né, que é um tipo de máquina, e nivela. Então a gente está fazendo todo esse cuidado, né, para a gente ter um solo extremamente firme. Por quê? Aqui é brejo. Menino, tu cava meio metro e brota água, você não tem noção. Só que, como a gente está aterrando, compactando, e as obras de steel frame são extremamente leves, né? Não precisa. Para não falar que é só o radier, o que o calculista optou por fazer para ajudar até um pouco na estabilização? A gente vai ter uma viga de borda, mas a viga de borda também é tranquila, eu acho que ela tem 40 centímetros. Então tem uma viguinha de borda assim no perímetro do radier. Girei. Ah! E depois o radier com 15 centímetros.
pasme, com uma malha. Pois é, a gente vai usar uma malha simples de 10 por 10 e eu acho que ela é de 6. Eu acho que é, agora eu não tô lembrando de cabeça o projeto não. Mas quando a gente estiver executando o radier, que nos próximos vídeos você vai ver o radier, por isso que é importante você se inscrever, botar o sininho, etc. Vou explicar passo a passo como é que a gente faz o radier, a fundação perfeita para o steel frame. Aí eu te confirmo para você a bitola que a gente está usando a malha. Mas eu acho que é isso. Se você está gostando desse tour, se você gostou dessa ideia, desse diário de obra, de uma grande indústria, de uma grande fábrica, não deixe, dá aquele like, dá aquela curtida e até me mandar aqui nos vídeos, nos comentários, o que mais você quer fazer. Porque essa aqui não é a minha área, gente. A alvenaria não é comigo, eu não sei como é que vocês vivem com isso, gente. Ou trabalhinho de corno que isso aqui não acaba nunca. Vocês vão ver. Isso aqui está demorando uma baba de tempo. Galpão, eu vou subir assim, ó. Né? Vai ser tipo isso. Beijo pra vocês. Te espero no próximo vídeo. Até daqui a pouco.